gravando aqui na FENAC de Goiânia, no dia do nosso encontro goiano de colecionadores de camisa, o Luiz Portuga, Luiz Gomes, que é um grande colecionador daqui, trouxe essa bela camisa do Santos 2016. Já no seu modelo capa, aqui no ombro, e cheio aqui, né, Royal Air Maroc. Muito bacana a camisa. Ela, bom, vou falar do que ela tem de bom, né? Isso aqui é seguindo as Nike antigas, aqui ele é um vinil, né? Sistema de vinil, muito bem feito. Aqui o do Football's Kingdom, aqui que é a coroa do Santos. Dois tecidos, uma gola muito bem trabalhada, né? Muito bem trabalhada em três volumes. Dois tecidos, um aqui e outro aqui, né? Atrás o número, eu não gosto desse número marrom, que é, aliás, cinza mais escuro com cinza mais claro, eu acho que atrapalha a visibilidade, acho que o número tem que ser chapado, uma cor só, pronto e acabou. Patrocinar o Gar, uma camisa que foi usada pelo Lucas Lima, uma camisa bem fininha, como vocês veem aqui, já dá a transparência, passou de um lado para o outro. Agora vamos aos defeitos da camisa. Essa camisa para mim é uma camisa infantil, 14 anos. Né? Minha filha tem 11, capaz que ela é bem magrela, capaz que não serve nela. E eu acho que a capa exagerou aqui nesse modismo aqui de colocar essas bolinhas aqui, que isso começou com a Nike, hoje todo mundo adora fazer esse recorde. Gente, para mim isso aqui é buraco de cigarro. Alguém fumou aqui, caiu aqui e fez um buraco de cigarro. Vê, dá para enfiar quase um dedo aqui, estou estragando a camisa do Riz. Mas vejam vocês, cabe o meu dedo aqui. É muito desproporcional, é muito feio. Mas é um dos únicos defeitos da camisa, né? A capa teve o cuidado ainda de ter esse selinho aqui de autenticidade, ok? E uma camisa que, pelo formato, pelo tanto de tecido empregado, é muito difícil de ser falsificada, né? Então, sim, pontos para a capa que fez uma camisa toda cheiazinha de detalhe que vai dificultar a falsificação. Mas, sim, quando tiver para adulto, com certeza vai ser uma bela camisa. É isso aí. Muito obrigado.